fala é Gabriel Sagala, conhecido pelos mais íntimos como Sagalão. Hoje eu vou mostrar pra vocês como é o meu final de semana. Eu acho que eu passei o caminho que é pra virar. Como você é burro? Então, hoje eu vou mostrar pra vocês a minha rotina, o que eu faço nos meus finais de semana aqui no Japão. Segue aí. Uma pessoa vai dar quanto? Oi? Uma pessoa. Por 1.660? É. Uma pessoa? É. Fora que os drinks é separado, né? Grava tudo então. Tona que cai da cara. É. Dá pra comer o Tibet? Dava, né? Dava. Passado agora. Dava pra pegar uns pratos. E a gente tava reclamando. Tava reclamando do preço do Tibet aqui, ó. E agora? 1.600 dava pra pegar um salmão. Única vez, ótimo. Então, a gente come num lugar mais baratinho. Tem que pensar positivo. É, vai ser bonito, né? Primeira vez é o último. Tem truque pra dar. Você gostou do seio? Vai pular no seio. Né? Calma aí. Ó, oh, gostou de mim. É meu Pikachu. Pikachu? Não, rapaz. Pikachu é rato. Aquele é mó engraçadinho. Nossa. Não parece um cachorro? Quem? Aquele. Então. Oi, eu tô respondendo. Gostou? Ei, Yuya. Pega pra mim já. Ai, que lindo! Porra! Então, pra gente entrar, a gente recebe isso daqui. E ganha um baralho de graça. Aí dá pra escolher entre três tipos. Por pessoa é 1.600? 800. Imposto, 1.800 por pessoa, só pra entrar aqui. Aí tem a parte lá do lado, que é pra mexer lá nos coelhos. Só que tem regras. Você não pode levantar o coelho. Você não pode gravar com flash. Ah, é, não pode dar outro tipo de comida, tem que ser esses matos. Quem disse o Bruninho que é mato o quê? Mato cuidado. Cuidado. Imagina as plantas na casa do Bruno. É tudo mato cuidado também? Não, ali é orgânico. Tem um baralho e um café. Café de graça? Os que estavam com barulho da graça. Eu nem peguei café. Olha esse aqui. Você pegou o quê? Dorinho? Não pegou Dorinho? Não. Dorinho era... Eu falei pra você, o que tá de maru. O que tá de maru é murió e o que tá com estrelinha é rangaku. Metade. Metade. Falaram preço. Isso? Mas tá escrito no cupom. Nem vi o cupom. Cancelado. Ai, pessoal, tá ligado? Isso aqui me parece um pouco. Né? Bom, é grande. Eu acho que também consigo fazer. Okay. Isso daqui. É, Yuya, então faz o vídeo. Como fazer reproduzir o pudim de coelho. Profissionalmente. Vai, Gabriel Sagala. Agora você vai ter que fazer. Eita porra. Isso é um coelho? Ah, meu pintado tá ali. Ele tem um olho vermelho. Você é o Binho, você é. Que lindo! Bem matinho, matinho. Matinho bem mofido. Você tá fazendo? E aí, é pesado? Não, mó leve. Só o pelo mesmo. É mais leve que meu gato. Ele é leve, mó leve.
Não quer dar um mato grande, porque ó, eles querem quer... comer aqui, a galinha dá pra eles. É que nerd, é baba. Oh, alguém vai comprar um coelho? Queria. Esse coelho é caro? Quando esse coelho cresce demais, olha pra onde que vai o pelo. É, disfarça a camuflagem. Moshi moshi. Chegaram? Aqui já vai fechar. Aí a parte do coelho fecha às 6 horas. Aí do café 5 e meia. Ah, nós já tá saindo, quase. Mas ontem tava quente, não tava? Tava lá bom dia. Depois que terminar de jogar, dá um. Eu não sei o que fazer, eu não sei se olha pra câmera, se conversa. Tem que falar normal. Você faz um. Mas aqui conversando naturalmente. Não aí, dá, né, dá vontade de ficar olhando. Vai cortando. Vai siga cortando. Isso aqui, ó. Vai aparecer aqui. Tô ligado. Não, vocês estão ligados que eu vou ter que editar depois, né? Não fala pra meter um fogo depois ou sair um raio depois que você edita. Aí você vai ter que dar um jeito, eu tenho que cortando tudo daqui a pouco. Vai ter que aprender de tudo já. Vocês são amigos pra facilitar, não pra piorar. Você tá te incentivando a melhorar, viu? Isso aqui é amizade. Incentivar a melhorar. É, incentivar. E aí, como foi lá hoje? Lá no Sagui Paco. Cadê o dia? O Sagui? O Sagui Café. A gente pegou um Sagui que não parecia nem um Sagui, né? Parecia um dragão. Dragãozinho. Parecia um tapete é andando. O tapete do Aladdin. Mas bonitinho, bonitinho. Pra mim valeu a pena, matou a saudade do meu coelho. Ah, você matou? Que não, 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 não. Matou a saudade. É, aí eu falei, nem sentiram, matou. Ele morreu, mas não fui eu que matei, né? Esse é o medo dos erros das palavras. Eu tô parecendo uma bata aqui. Não, não. Oi, oi, oi. Oi, coreano. Né? Imitaram. Mas tá de branco, caralho. Tudo de branco. Nani, Nani, Coreia. Eu vi um cara ali que tá gravando o blog já. Você já fez agradecimento a ela? Blog do Sagalão. O nome do Sagalão. É, criadora do Sagalão. Ela pode cobrar, né? Nossa, você pode tá cobrar. Aí, a Duda, você pode cobrar até. Autoridade. Olha só, 10 pau, hein? Nossa. Não, mas. Oh, é barato, hein? Barato. Maromba, vão ver o vídeo. Vai que eu sou passando vergonha em Nagoya. Vai, Duda, faz a próxima. Ah, tá. Ó. Tem que ir pra academia aí, ó. É a última vez, ó. Ué, vocês dois parecem gêmeos. É que o Bruninho, ele é educado, ele quer passar.
diferença. Não, quase, quase passou tudo. Ah, melhor de ser no último? Ai, que susto. Tudo assim que negar. Então bora apostar. Se eu perder, eu pago o cashback. Só. E se você quiser ganhar? Não, isso é o normal. Não, porque você tem que ganhar, né? Tem que ganhar. Você tem que ganhar nas três rodadas. Todas. É, tem que ganhar. Não! Não, se você perder uma, Mac, se você perder o total, ganhar o Outback. Caralho. Se você perder no total, você perder no total, você não vai perder. Você é, acho que você não tem, não. Provavelmente você vai. Ó, pra você perder no total, você vai ter que perder alguma das rodadas. Provavelmente. Então você vai ter que pagar o Mac e o Outback. Vai, vai, vai. Bruno, não, vai, tem três. Vamos, Bruninho, é a chance de você ganhar. Ganhar no total de vocês. Ah, tá. Vai, falou que vai. Vai, Bruno, você não tem nada a perder. É, não tem nada, vamos. Você perde os caras, já tá com o corpo inteiro. Tava com o corpo inteiro, vou fazer assim, já. Tem que socar no meio. Daí aperto o... Qualquer um. Ah, mira o meio. Ó, esse aqui é o vidro. Ai, eu tô com medo. Eu quero ganhar. Ah, até bom, pensei que ia ser fácil. Será que eu vou sem? Eu acho que eu não vou nem sem. Sai, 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 sai. Nossa! Quero que ele entre mais agora não. Quase perdeu o pai. Eu vou ganhar do Bruninho, pelo menos, hein? Ixi, acho que não foi muito, não, hein? Só falta 20. Primeira rodada foi. Primeira rodada foi. Assim? Só que assim? Não sei, eu não sei. Tá, algum jeito que você reforça aí. Grava, menino. Não. Ah, da espadinha do outro time lá. Ô, louco! Bruninho, você vai perder de mim, hein? Eu acho que vai conseguir dar pra você outro dia. Peraí, você perder vai dar. Bruninho, se você perder, vai ter alguma coisa pra mim. Nossa. Ah, zero! Zero! Que horror! Verdade, você foi muito longe. Daí ele não. Não, vai que ele faz terror. Não, mas dele é no total. Não tem como ganhar, já tá menos 100. É! O rolê de hoje. Eu sei que a qualidade do meu vídeo em geral está muito ruim, mas eu prometo pra vocês que eu vou tentar melhorar mais, em geral, a qualidade do Gastsu e do áudio e tudo. Eu espero que eu consiga passar o lado bom aqui de morar no Japão. Então, se gostaram do vídeo, deixa aquele like. Se inscreva aqui no canal, deixe aquele feedback positivo e, por favor, compartilhem nas suas redes sociais. E é isso, galera, eu vou ficar até aqui.
esse foi meu vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado muito. Gabriel Sagala.